Da senhora? Carmen. Oh, dona Carmen, por que a senhora compra no supermercado Boa Ideia? Para começar, é Boa Ideia, os preços são excelentes, são baratos. Faça como Dona Carmen, economize sempre, aqui tem de tudo. Supermercado Boa Ideia, sempre uma ideia de ofertas. Avenida 1, 449, Novo Arão Reis, BH.